Agronegócios. O ritmo de negócios do açúcar cristal branco esteve lento ao longo da semana passada no estado de São Paulo. Segundo informações do CEPE, compradores estão trabalhando com açúcar em estoque e recebendo cristal pré-negociado. Quanto às usinas, não estão fechando novas negociações para entrega imediata, uma vez que a safra 2023-24 está para começar. Entre os dias 20 e 24 de março, a média do indicador CEPE Esalq, com 130 a 180, foi R$ 132,14 por saca de 50 quilos, praticamente estável em relação da semana anterior, que foi R$ 132,15 a saca. Já o valor do etanol hidratado seguiu praticamente estável de 20 a 24 de março, conforme apontam os dados do CEPE. O indicador CEPE Esalq semanal do etanol hidratado, segmento produtor do estado de São Paulo, fechou a R$ 2,6827 o litro, líquido de ICMS e PIS/COFINS. No período, um pequeno recuo de 0,29% frente ao anterior. De acordo com colaboradores do CEPE, compradores estão na expectativa do início das atividades da safra 23-24 e do comportamento das cotações, se de fato o processamento começar dentro do programado. A gente já espera uma oferta de produto no mês de abril. Alguns vendedores, por sua vez, estão com uma postura bem firme. Mas eu vou dizer uma coisa pra você, viu? É, se você quiser colocar propaganda sua aqui nesse programa, ó, eu vou dizer um negócio, vai ter um resultado bom demais, senhor. É isso mesmo, é facinho, facinho, senhor. Você pode entrar em contato com os meninos ligando o telefone deles. É o 38, é o 99181-0123, bem facinho. É muito bom porque aí a sua empresa vai sair dentro de um programa que é ligado aí ao homem para a mulher do campo. É nós que vai estar assistindo e também vai ver sua propaganda. É bom ou não é, senhor? E agora aquele convite especial a você para ser parceiro do Paracatu Rural. Você pode seguir as nossas redes sociais pesquisando aí no seu aplicativo favorito por Paracatu Rural. Nós estamos no YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, Telegram, Getter, Spotify, Deezer, TuneIn, iTunes, SoundCloud, Google Podcast e vários outros. Também tem o nosso site, paracatugural.com. Você pode ir lá cadastrar seu e-mail ou colocar o nosso site como sua página inicial no seu navegador. Também pode curtir, comentar, salvar as publicações, compartilhar com seus amigos, marcar os seus amigos, comentar os nossos vídeos, posts e áudios. Se você puder, seja apoiador financeiro com qualquer valor via Pix. Você, empresário, seja apoiador, patrocinador aqui do Paracatu Rural, anunciando a sua empresa no nosso programa, no nosso site, nas redes sociais. Nós precisamos de você para a gente continuar trazendo aqui as notícias e as informações do agronegócio brasileiro. Um grande abraço a todos vocês que nos acompanham nas nossas mídias online, também pela TV e pela Rádio Boa Vista FM. Seu Paracatu Rural fica por aqui. Muito obrigado pela sua atenção. Você planta e cuida, Deus dará o crescimento. Creia nisso. Deus te abençoe. Tchau, tchau. Acordo de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.